Vocês são loucos deixar o Marcelo bater essa bola? Boa bola! É. Vocês não acham que tem muita gente dentro dessa cancha, não? Pra jogar nem presta, juntar tudo não dá um. Tá feito? É, dá pra jogar um pouquinho. Ih, é dura! Deixa a bola chegar, amigão! Ih, é dura! Deixa a bola chegar! Vê. Vai tirar o outro. Vamos, corta um pra completar quatro. Pirineu na bola.